Família feliz é família com moradia. Casa própria é o maior desejo e necessidade da família brasileira. Mais do que uma realização pessoal, a moradia é o bem que mais dignifica a família, pois aumenta a sua autoestima, melhorando os níveis de educação, saúde e lazer. É um bem agregado de muito valor. Por isso defendo esta bandeira como instrumento transformador da nossa sociedade, lutando para a criação de uma política municipal de habitação. Recentemente, vi uma entrevista do secretário de Segurança do Maranhão falando que os imóveis do programa Minha Casa Minha Vida foram tomados pelo crime organizado. Além desse mal, há outras grandes dificuldades nesses locais. Isso acontece por quê? Porque as pessoas entraram nos condomínios, mas o poder público ficou de fora. Educação, saúde, lazer e segurança pública não existem nos empreendimentos do programa Minha Casa Minha Vida. Qual é a minha ideia? A minha ideia é criar uma frente parlamentar para discutir esses e outros temas ligados à moradia em São Luís e assim fazer com que o sonho da casa própria não vire um pesadelo. Eu fui coordenador de habitação de um grande sindicato maranhense e ajudei a implementar moradia em mais de 27 municípios do estado. Então eu sei o que fazer e eu vou fazer como vereador. Me dê uma chance. Eu sou Ciro Nolasco, conheça mais das nossas ideias e trabalho no site cironolasco.com.br. Juntos pela família. Braide é o nosso prefeito 19.